Eu vou ler um texto que eu achei muito bonito, de. Ai, fugiu o nome agora. Felipe Sandrin. Quando um avião cai, a gente cai junto. Um avião transporta mais do que vidas, transporta sonhos. É o pai que está indo reencontrar os filhos, é a mãe que está indo buscar o sustento de sua família. São pilotos que planejam estar em casa ao jantar. E a aeromoça que leva na bagagem o perfume favorito do namorado. Quando cai um avião, a gente cai junto. Pois quantos de nós viram sonhos começar dentro de um avião? A viagem tão esperada, a assinatura de um contrato, o encontro com alguém que tanto sonhamos estar juntos. Aviões partem rumo a sonhos. Era isso que cabia também nesse trágico voo que quase chegou a seu destino. Jogadores que representavam o sonho do menino que quer ser jogador. Jogadores que representavam seus familiares, seus torcedores. Quando o avião cai, todos nós caímos juntos. Morrem sonhos, morrem encontros que não vão mais ocorrer. Morrem saudades que não vão ser vencidas e que dali por diante vão apenas crescer e se tornar um buraco junto a quem nunca chegou. Quando o avião cai, a dor é compartilhada, pois todos nós somos torcedores. Torcemos para quem amamos, torcemos para logo poder dar o abraço. Torcemos, pois ninguém sonha sozinho. Hoje, esse humilde time de Santa Catarina tem a maior torcida do mundo, pois quando sonhos despencam do céu, a solidariedade é a única camisa que todos vestem, pois essa é a única camisa que nesse momento nos conforta. Ficam nossos abraços e sincera dor a familiares e torcedores desse triste voo. O resto é silêncio. O resto é silêncio.